vamos reagir ao vídeo do Cadu 202 e... Por que tá uma foto da minha cadeira tá ao contrário? Calma aí, pessoal, vou ajeitar aqui. Aqui, aqui e aqui. Bom, agora tá normal. E hoje a gente vai reagir ao vídeo do Cadu 202. Mas simplesmente o cara me copiou, né? O cara copiou o meu vídeo aqui da Xbox X. Quer dizer, essa daí é a S, a minha mini Xbox S. Mas não tem problema. Eu até marquei esse ele aqui no meu vídeo, né? Olha só, ele também pode copiar o da Xbox X. Tá bom, pessoal? Então não tem problema me copiar, muito menos o Cadu Games, né? Quer dizer, eu sou o Cadu Games. É, vocês podem me copiar meu personagem. E é isso, né, mano? Mas hoje a gente vai reagir ao vídeo do Cadu 202. Então, né, como eu tava falando, hoje eu vou fazer, né, reagir ao vídeo do cara, né, que eu não posso falar o nome, senão o vídeo buga. É, mano? Mas primeiro eu vou explicar algumas coisas aqui no meu PixArt, né? Tá aqui aberto já o Google aqui, né? Pra eu reagir logo. Pra não ter aquela demora toda, né? Mano, não sei nem que merda é essa daí. Aqui. Mano, ok, né? Vamos aqui, né? Ver aqui o negócio. Deixa eu editar. Que tem todas as placas. Olha só, a placa que eu quero é a placa de 100 mil. Então já se inscreve no canal. Olha só, pessoal. Se você se inscrever no meu canal, eu também vou se inscrever no seu. Que dia ela fica pior. Maria, Maria, Maria. Só que ok, né, mano? Ok. Mas bora explicar logo, né? Aqui, né, tem a hora que ele me hackeou. Aí depois, né, a seta veio aqui na raiva dele. Aí depois, né, vem aqui os copiões, depois vem os vídeos secretos, depois vem a explicação e depois vem o fim do canal. E por último é o que eu tô fazendo agora, né? E é a interrogação. Aí é... Oxi! Que aconteceu? Mano, que aconteceu, velho? Aí tem a foto do meu vídeo antigo. Deu versus ele. Do mistério dele, né? Do segredo dele. Nem sei nem o que aconteceu, velho. Olha isso. Ok, né, mano? Vamos ignorar aqui, mano. Atos foi invadido pela Matrix. Sei lá. Aqui, velho. Primeiro começamos com esse vídeo. Entrando, aqui, ó. Entrando. Já falou a minha chumbeira. Ok, mano. O que que eu entendo aqui no começo? Calma aí. Espera eu. Aqui. Ele tipo que bate o pé, né? Olha só, ele bate o pé, né? Aí depois a porta se abre. Ele deixa aberta, ele abre e deixa aberta. Aí depois tem uma alavanca aqui de pé. Ele bota o pé nessa alavanca. E aí essa alavanca faz o elevador abrir. Aí o elevador abriu.
Elevador subindo, menina. Aí, né, já abre o elevador, mas quando uma pessoa desconhecida entra nesse elevador, tipo que uma sirene toca. Eu não faço ideia do que é esse lugar, né? Mas deve ser. Calma aí. Deve ser, olha só. Olha só. Deve ser. O daqui, mano. Aqui, olha só. Esse. Coisa aqui, olha só. Esse prédio aqui, mano. Ok? Pessoal. Aí, né? Né, cara? Vamos continuar assistindo aqui. Aí um monte de pessoa corre. Aqui eu percebi que aparece uma pessoa original, quer dizer, uma pessoa original não, uma pessoa comum com forma de pessoa. E eu pausei de primeira. Olha só, pessoal. Essa pessoa aqui, mano, é tipo uma pessoa normal com uma pistola na mão. Mas ela tá borrada. E as outras estão mais censuradas. É mais borradas. Não dá pra saber quem é, né? Mas a gente tem que saber o que que é. Pra saber. Aí, olha só. A gosma tava agitada, essa gosma aí, velho. Que o Verdelote falou pra mim que essa gosma é mais ou menos. Quando ele foi infectado, ele descobriu que essa gosma é chamada de. Como aí? Eu não tô lembrando, velho. É mais ou menos. Corosma, alguma coisa assim, velho. Aí, olha só, aí a gosma fica consciente, né, dessa parte aí. Aí ele aperta um botão. Aí a gosma. Aí, nesse botão, esse botão faz que o vidro se quebre. E a gosma, né? Além dela ser pequena, ela é gigante. Aí não dá pra saber onde ele tá, né? Não dá pra saber onde ele está. Ele só fala aqui no final. Né, falando finalmente comemorando que te conseguiu esse novo poder dele. Parece ser um idiota. Finalmente. Como vocês viram, ele só fala no final. Aí, né? Não dá pra saber onde ele tá indo. Mas ok, né? Bora lá ver o novo vídeo dele. Cadê? Aqui, mano. 19/3/2024. Eu já tô. Oxi! Por que que pausou? Do nada. Eu não consigo mais clicar no meu mouse. O
que aconteceu? Meu Deus do céu. Tá acontecendo aqui, mano? Cadê 202? Eu sei que você está assistindo esse vídeo. O que que você tá fazendo? Me responde. Oxe, mano. Você deu uma notificação. O link no WhatsApp. Or Games. Deixa eu clicar aqui. Não ser nada demais. Né, mano? Aí, deixa eu clicar aqui. Por que saiu do meu YouTube do nada? Meu Deus do céu! O que tá acontecendo? Por que meu monitor tá assim? O que tá acontecendo?